Opa, vovô! O senhor chegou! Leva aí! Corre, meu filho, o doutor chegou! Corre, mãe! É seu que é laguinha, doutor? Acabou, né, doutor? Aquele estreco lazarento.
deveriam andar descalços. Agora, doutor, nosso pé é mais grosso que quando anda. Não é isso não. A desgraceira entra por toda parte. Tevaí não poderia ter voltado a trabalhar, foi por isso que piorou. E se não voltasse, como é que ia ser, doutor? Meu marido é aquele emprasto que o senhor já viu. Não sai da porta daquele bar. É aquela faca que mora lá. Mulher sem dente de boca pintada. Abre nas pernas, não vai me perder mais. Essas coisas não me interessam. Vocês moram aqui na fazenda. Não tomam leite, não comem as mãos, não fazem queijo. Não comem nada. A gente mora na roça, doutor. A única vaca leiteira que meus filhos teve fui eu. E eu não tive foi nenhuma. Pão a gente come. O que o diabo amassa com o rabo. Só não deu dos filhos? Um pão. É outra coisa que aquele trato sabe fazer. Encher minha barriga, mas só de filho. Tive 11. Cada um nasceu numa fazenda. A gente vive de dela em dela, doutor. Perdi 2 que é uma lindezinha. Tava só gravetinho. Essa aí é a Camila. Ela nasceu boa. Não presta pra nada. Vai comer ela só. E como come? Pronta, é outro braço que semeia.
da flor vira fruto. É outra mão que corre e outra boca que come. Esta carência de tudo é uma lepra, doutor. E a gente vai largando um pedaço da gente por esse mundo afora. Doutor, salva meu filho. Eu tenho 9 bocas pra fazer comer. Eu já disse que vou ver o que posso fazer. Não depende de mim. O mato vai comer minha nossa, doutor. Da capital a mesma coisa. As filas estão por todos os cantos. Se dependesse de mim, não era só o Bebaí que levava a mão. Parece que eu vivia mesmo no outro mundo. A gente aprende a ser médico, mas só de algumas doenças, não das piores. Se quer mesmo. Obrigado, doutor. Não agradeço o que eu posso fazer. Doutor, o senhor é um santo. Santo? Isso? Quando é que eu podia imaginar que um doutor vinha em minha casa só para cuidar do meu filho? Passei 6 anos em uma porcaria de universidade e não aprendi nada. Nada. Ficava na doença e não procurava causa. Examinava corpos e não via pessoas. É tudo uma merda mesmo. Eu não sei mais o que pensar nem por onde começar. Quando eu puder, o pé não deva ir. Vai ter que rasgar o pé? É, temos que cortar isso aí. Cortar? É, cortar! Cortar! Tirar isso fora! Mas, doutor! Me solta! Espera, doutor! Pilar! Eu tenho 9 bocas pra fazer comer! E eu um pé que preciso cortar? O Devaí, quem ajuda? Não tenho nada com isso. Estão querendo matar meu filho. Há tantas coisas que precisam ser amputadas. Não aleja meu filho. Eu nem tinha consciência disso. Maldito filho de uma égua. Foi pra isso que você aprendeu a entender da letra. Você não vê, sua burra. A vida que seus filhos estão levando. Com porcos. Vermes! Mas que tá tudo podre? Que tá tudo gangrenando? Até eu! Eu! Ser médico pra quê? Porque São Nazareno, excomungada. Nosso país em feliz. A miséria é uma indústria. Quem? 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 Responde, doutor. A gente sabe trabalhar na roça. Entendo os pistaninhos. Nossa, só morre por falta de chuva. De prato, não. O senhor senta na mesa, doutor, e come. Come o que a gente planta. E sem doença. Diga, doutor, o que você pode fazer pelo meu
ela não me ensinava o tratamento? Que doença pior é essa, doutor? Fala! O senhor disse que ficou 6 anos na escola, abrindo o livro? Abriu o livro pra quê? Diga! Quem é que tá dando a sua mão? Então, a doença da gente é ser da roça! É por isso que a gente não sai das farmácias! É assim que o senhor vive! De nossa agonia! Depois do tempo aí, vai ser outro, e outro, e outro! Não! Nossa Senhora, meu coração crivado e frecho! Não fique daí de cima só olhando! Você também teve fio que agoniou neste mundo! Oh, meu Deus! Minha família, eu sei! Minha família! Não! Doutor! Espera, doutor! Fez pra gente.
cantando. Ai, que coisa mais linda desse mundo. Sempre do lado de uma mora ou de uma morena. Deva, a gente não é, a gente não tem submissão. A gente não é submissão. Deva, Deva. Deva. Decorar um texto em 24 horas. E a gente
ensaiar. Na fila pra entrar, né? Pra assistir um espetáculo. Anteontem. Nós ensaiamos ontem uma vez e hoje duas vezes aqui. E só. Então eu agradeço imensamente porque são ações muito boas, por isso que aconteceu. Eu fico muito gratificado pela homenagem que vocês já se dispuseram. Tem gente voltando para os filmes que já te espalharam, você precisa voltar para os palcos, eu sou seu fã também. E agradeço imensamente a vocês, Patel, Start, todos os organizadores, e vocês que vieram de fora também, os colegas que estão valorizando o teatro. E é isso, acho que eu falei muito bem sobre isso. Agradeço a minha esposa que teve coragem de me ajudar com isso aqui, que ela é enfermeira e de Cuba. Foi tudo mesmo que eu fui hoje de manhã no interior aqui perto, te deixar uma foto lá. E acabei que você tudo pra casa uma tira. Ela ficou lá sem nada. Mas enfim, esses remédios aqui são meus. Luiz, que também ele ensaiou, tá por 6 meses, ele ensaiou agora de noite, agora ele tá. Né? Como é que é? Marcos Lou! E o Bodin, que também ensaiou a trilha musical há 6 meses, também ensaiou hoje à noite. Obrigado pela colaboração de vocês.